Esse Fusca tá com barulho na suspensão. Aí vou dar uma examinada lá para ver o que é que tá acontecendo com ele. Vou examinar aqui os terminais. A folga dos terminal aqui, ó. A folga da caixa de direção. Aqui embaixo. Examinar os amortecedores e os pivôs. Esse Fusca aqui ele tá com pivô ruim, ó. Você passa no buraco, faz barulho, ó. Então esse pivô aqui já tá para desencaixar daqui de dentro e a roda cair. Aí se por acaso acontecer numa rodovia ou não, de rodovia dificilmente acontece. Acontece mais quando você vai entrar numa curva ou você vai passar num buraco, porque esse aqui desce e não sobe. Aí cai a roda. Aí você tem que guinchar o carro ou trocar no lugar mesmo, dependendo do lugar. Aí você, se você for trocar, você tem que soltar esse parafuso aqui, ó. Solta essa porta. Aí com a chave Allen 8 você solta o parafuso. Esse parafuso ele é cônico, ele encaixa na mola da suspensão aqui, ó. Depois que você soltar ele vai encaixar na mola, que ele é cônico e encaixa direto nas molas. Aí você solta a base estabilizadora dos dois lados aqui, ó, um lado dependendo, se for um lado só. Solta essa peça aqui, ó, bate a porca e solta. Pega uma marreta, uma marretinha, pega uma marreta, um martelo e pode dar as batidas aqui, ó, que vai soltar. Aí você toma cuidado na hora de colocar o pivô, porque o pivô ele tem uns pivôs que tem marcação. Tem pivô que já tem essa peça aqui com 360 graus, ela não precisa marcar ela. Mas tem pivô que tem esse quadradinho aqui, ó, que você tem que fazer uma marcação aqui com a marreta para quando você colocar o outro pivô, colocar na mesma posição que estava antes. Senão o carro não estressa no movimento, não gira a roda. Você vira para o lado aqui, trava e não vai, sabe? Esse pivô de cima, se você soltar, você também tem que marcar ele aqui, ó. Você tem que marcar, porque esse pivô de cima ele faz a cambagem da roda aqui, ó. A cambagem da roda para dentro ou a cambagem da roda para fora. Se você virar essa peça aqui, a roda vai entrar e vai sair assim, ó. Então você tem que marcar esse pivô de cima também, a posição dessa porca aqui, ó. Tá bom? Aí na hora de tirar, você consegue soltar isso aqui com a marreta. Você tira esse eixo e bate, esse pivô vai sair. Depois você tira a borrachinha e encaixa ele também com a marreta. Dependendo de onde você tiver. Se você não tiver prensa para você colocar, você pega alguma coisa que encaixa aqui em cima dele, uma chave, alguma coisa, e você bate que ele encaixa nessa peça. Depois você põe esse guarda-pozinho aqui e coloca no lugar. Isso para você, numa emergência de você estar quebrado em algum lugar. Aí você consegue trocar o pivô. Aquele outro lado ali também vai ser trocado os dois pivôs, porque quando esse pivô aqui também já está com folga aí, ó. Então eu vou trocar esses dois pivôs juntos já. Examina os parafusos da suspensão, ó, e às vezes também solta. Reaperta eles, que é para não quebrar aqui no cabeçote também. Se trabalhar muito solto, acontece desses parafusos aqui quebrar dentro. Aí depois só o funileiro consegue tirar fora.